Isso é uma desvirtude, meu irmão. Tinha ajuda, hein, tiozão. Essa é a total diferença entre o bater. Essa rua aqui é uma benção. Essa é uma usão para ver se ajuda. Só pular com o bagulho. Lombado umas ruas dessas, ainda tem um lombadinho aqui, ó. Segurando talento. Já chegou no bar logo certinho. Harim. Isso! Supermercado Carrara? É. É um pouquinho pra frente que eu não sei a rua. Aí eu coloquei o mais próximo, tá? Firmeza. Deixa eu te falar. Ela me falou que. Que ela colocou, acho que por engano, aí por cartão de crédito? Ou. Não. Não, tá aí. Por dinheiro. Dinheiro? É. Tem como alterar pra débito? Pode ser. Pode? Pode. Então tá bom. É porque é o seguinte, eu tenho dinheiro, mas eu tô indo comprar ali só no dinheiro. Aí se eu comprar no dinheiro, eu vou ter que sacar. Só que você tá, não sei se você conhece, o banco Nubank, cada saque dele é 7,50, pô. Olha, eu sei, meu é... Droagem da porra. Meu é 7 pontos. Hã? Meu é 7. Cada saque? Cada saque. Tá no Nubank? Não, meu é original. Ah, então tá. Não, eu tô falando o meu é no Nubank, tá ligado? Cada saque que eu faço, mano, é 6,50. Independente se eu fiz um saque no dia, né? Que nem tem uns bancos que faz o quê? Você tem um limite de saque, né, no dia. Sim. Pra sim. Não cobrar, né? Então, no Nubank não, mano. Qualquer hora que você for sacar lá, você tem que ter mais 6,50 pra você poder sacar. Se tiver só 20 reais no banco, você quer sacar os 20, você não vai sacar. Já se fudeu. Você tem que ter 26,50 pra poder sacar 20. É, onde eles ganham uma coisinha, porque agora com o negócio de Pix, esses bagulho, né? É. Ué, mas leva a mão, não, mano. A inteligência do bancário foi suprema, né, cara? Tem que tirar o chapéu, né? Porque sim. Não me leva a mão, não. Mas o que o banco te fornece pra você catar e depositar toda a confiança que você tem de um dinheiro seu, do salário, depositar lá pra eles, tá ligado? E você pagar uma tarifa bancária de 20, 19 reais, 21 reais, que seja. Cara, ele só tá guardando seu dinheiro, mano. Não tá fazendo mais nada, só que ele ficou rico. Exatamente. E outro, ele ganha dinheiro com o seu dinheiro. Eles exato. Eles reaplicam o seu dinheiro, né? É, então. Por isso que eles incentivam você pra manter, deixar o dinheiro lá. Porque eles não deixam dinheiro parado. Exatamente. Eles investem em outras coisas que dá muito mais
lucro do que poupança, por exemplo, entendeu? É. Eles pagam o valor da poupança e ganha muito mais em cima. Então, pô, porque é, os caras é muito inteligente, eu tô falando pra você. É uma coisa de gênio, cara. O cara inventar um banco que vai estar aqui, certo? 24 horas você vai poder pagar e tal. Só que você só pode sacar e tal horário. Certo. Já começa, já é errado, certo? Se você tá alimentando aí a manutenção da conta, certo? Conta corrente, por exemplo, igual eu. Eu pago R$22,90 por mês pela conta corrente. Mesmo sem eu usar. Se eu não sacar nada, não mexer em nada na conta, ela vai me cobrar R$22,50. Certo. Então, o cara marcou ela aqui, onde é que você vai? Ah, é aqui, ó. Vamos passar o papo, que você não é besta, né? Aqui, eu vou aqui na favela aqui buscar dois pó aqui, mano, e vou voltar. Entendeu? Aí nós fechamos nos 14, é isso? Pode ser? Como assim 14? Não, porque é R$7 pra vir pra cá. Aí você não quer vir e voltar? Ah, é. Então, aí tem que ver se ela tá pagando só a vinda, né? Ah, ela não colocou aí de volta? Não, só colocou a vinda. Não, mas tá suave. Mas se você puder alterar pra mim pelo débito, aí eu... é suave. Porque dinheiro, infelizmente, aqui não aceita débito nem Pix. Eu só tenho R$20. Agora, de resto, eu tenho no cartão. Se não me engano, é por aqui mesmo, não? É. Você pode parar ali na frente ali, pô. O pessoal me conhece ali, fica tranquilo. Não, suave. Aqui, direto. Ah, então tá em casa, cara. Fiquei até com medo, eu falei, pô, se deixar o cara ali, ele vai sair correndo, lá eu vou cobrar o bagulho. Deus, tá bom, não? Pode deixar aqui, encosta aí na rabeira desse frango aí. Não me falar coisa aí, quer tá com alemão. Quer ficar com o meu cartão? Qual que é? Tem que pagar não, agora? Não, pode ir lá. Hã? Vou suar, pode? Então demorou. Nem sei como é que essa câmera tá, velho. Clique para parar. Acho que tá gravando para dentro, mano.